Eu vou contar para vocês a história de um sujeito, um cabra de um olho só, mas com muita visão. Ele vivia aí ficado na caatinga, era um cabra mais temido pelas bandas do sertão. A sua dama era Maria, bonita demais, com ela nenhum cabra se metia garanhão. Quem era doido de fazer essa besteira, se tinha umas letras e uma bebida na mão. Lampião chegou, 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 Lampião chegou. O dia desse eles saíram para passear, Maria bonita e virgulino com o Lampião. Deram de cara com três homens nordestinos que tocavam na grelha de uma lançada do país. Lampião disse, oxa, de todo extasiado, uma cama na cintura e colocou o chão. Disse, se chega e vem pra cá, minha setinha, vem de peça, por favor, que isso aqui tá muito bom. Lampião chegou, Lampião chegou, Вот мы в бразильском автобусе. Ну, до новых встреч, уважаемые телезрители.